acordou? Então ele não fecha meus olhinhos pra dormir? Vamos rir? Não, cai não, tô com medo dessa coisa. Tem que ser lá. Tá de sacanagem, não? Não, eu vou por lá. Vamos comigo lá também. Tem lugar aí pra pegar. Onde que tem? Vai estar tudo frio, cheio de rio. Mas vamos, Sandro. Não quero essa nave, tô com medo da Não, não entra. Depois mais, vai. Ali, ó. Peraí, Gadi. Vai pular? Ô! Oh. Vai pular agora? Vai pular, quer filmar? Vai,